Nesse sábado, Fazendo Barulho vai estar no clima da ressurreição do Senhor. E nós vamos receber o padre Elano Sami, da Arquidiocese de Fortaleza, e um dos grandes nomes da música católica, Sueli Façanha. Vamos descobrir como a ressurreição de Cristo pode transformar toda a nossa vida. E claro, teremos a nossa adoração ao Santíssimo Sacramento. Você é nosso convidado. Às 11 da noite, Fazendo Barulho na Rede Shalom de Rádio.